Bom dia não, boa tarde. Recomendas Ragnar de lâminas descartáveis para quem não tem experiência, é muito difícil de usar. Oh, Araújo, é como usar uma gilete normal, só que estas aqui, pá, cortam mais. Isto aqui, estas lâminas, a lâmina da Ragnar é uma lâmina solta, ou seja, não podes fazer movimento na lateral, é sempre de cima para baixo. Só que é uma lâmina que acaba por durar muito tempo. Ora, estamos aqui a repor stock, aqui nas nossas prateleiras, já vendemos tudo. Estamos aqui a organizar aqui as prateleiras. O preço dela, preço de quê? Preço das máquinas Ragnar, corta-barba, corta-cabelo. Oh bicho, tens que ir ao site, os preços estão lá no site, amigo. É só escreveres Ragnar e já vês os preços, adicionas ao carrinho, depois é junta acima de 50 € os portes são grátis, se for abaixo de 50 € tens de pagar os portes, adicionar para saber o peso final. Como mando vir, amigo, é aqui neste site aqui em cima, barbashopportugal.pt, é lá que tens de fazer a encomenda. Hoje tem oficina barbeiro? Não, Daniel, hoje não, mas temos amanhã por volta das 7 horas. Amanhã às 7 já é. Meus amigos, esta é a Shaver da Ragnar que ainda está em promoção. Se colocarem o vale de desconto top top, têm direito a 10% de desconto sobre esta máquina. Têm que pôr o cupom top top em maiúsculas e recebes 10% de desconto. Está a ser um sucesso. O que é que acham que eu mandei vir mais? Isto sai que nem água. Cupom top top. Uma máquina para depilação, qual recomenda? Amigo, agência funerária, cá te espero. Para depilação, temos aqui a VGR 951. Esta é uma máquina topíssima, top de vendas para depilação. Pode ir ao chuveiro, pode fazer a depilação na banheira, aquela é estanque. Mas a barba fica com efeito lâmina? Sim, Araújo, exatamente. Só que para utilizares a lâmina tens que ter a tua barba não pode ter mais do que 1 mm de altura, porque o teu pelo tem que entrar aqui dentro desta rede. Isto é uma rede aqui, o pelo, para a máquina conseguir funcionar, o pelo tem que estar curtinho para entrar aqui nestes orifícios. Por isso a shaver só funciona, digamos, em pelo curto, pelo de 1 mm. É para aquelas pessoas que têm o hábito de fazer a barba todos os dias, ou dia sim, dia não. Pois é, só passar e fica sempre lisinha.
Agora, se deixares crescer a barba 4, 5 dias, a shaver já não funciona, aí terás que passar um aparador. De resto, isto é um maquinão. É Ragnar, é top, é Ragnar Comet. Temos em negro e em cinza. Esta aqui é a shaver mais vendida. Esta é a Comet. Comet. Olha aqui o nome. Olha, Ragnar Comet. Está ali escrito, olha. Black Comet. E depois que metes o cupom TOP TOP, tens mais 10% de desconto sobre o preço que está no site. A Shopify me desafiou. Qual é o melhor modelo da Philips? Pegas, não sei, amigo, não trabalho com Philips. Não faço ideia. Faz uma pesquisa no Google. É cupom TOP TOP. Olha, até vou pôr aqui, até vou fazer aqui um desenho, até vou fazer aqui uma folha. Ah, está barato, está barato. Eu tenho que escoar isto tudo hoje. Tenho que escoar. Gentlemen in the mix. Vou pôr aqui. Temos duas cores. Thank you.
já está a imprimir. Essa é de 5 volts, não é 5 watts, é 5 volts, é? Exatamente. Já estamos a fazer a impressão da nossa campanha hoje. Aí está, cupom top top é na Barba Shop. Espetáculo! Agora vamos só montar aqui o setuping. Consegui trabalhar à vontade. Agora então, acho que vai ficar aqui ao cantinho. Ah, vê-se bem, sim. Agora vamos ver quantos é que conseguimos enganar hoje. Top! Triple X está top! Tem algum aftershave com a fragrância Jean Paul Gaultier? Não, João Gomes, não temos nenhum aftershave com a fragrância Jean Paul Gaultier. Temos é o perfume da Iodema, o Instinct. Iodema Instinct é o perfume genérico do Jean Paul Gaultier. Só que é em perfume. É ir à nossa secção Iodema Parfums. Nada, amigo! Sempre às ordens, João! Ora então, vamos fechar as encomendinhas que caíram aqui na nossa plataforma!
Ah, foi o sonoro. Que chatice. Vamos pôr outra vez. Semana de Mega Sales e Vijet. Ah, aí está. Ora, temos aqui a encomendinha do Paulo Ferreira. Ora, um espanador da Wall, Deluxe. Um level 3 pulverizador negro e um Proraso pré-cheio de mentol de 300 ml. Só qualidade nesta encomenda. E esta encomenda vai para Alter do Chão, Porto Alegre. Porto Alegre, vamos buscar material. Ora, um espanadorzinho da Wall, qualidade top. Olha que bonito, um espanador para colocarem na vossa bancada. Topíssimo. Qualidade Wall. Um pulverizador level 3. Olhem que bonito pulverizador da level 3. Espetáculo. Topíssimo, isto é flare sol, ou seja, carregas aqui uma vez e ele lança uma nuvem espacial de água, de película de água, espetáculo. É da primeira liga, level 3, olha que bonito, espetáculo. Só aqui na Barba Shop é que encontras este artigo diferenciado. Ora, este é o pulverizador spray negro da level 3. Só trabalhamos com a primeira liga. Ora, um proraso pré-cheio de eucalipto e mentol de tamanho profissional. Ora, aqui é um pré-cheio de tamanho profissional, isto é para pôr antes do creme de barbear, deixa, prepara a tua pele para o corte com a gilete, com a navalha. Top, top, é na Barber Shop. Ora, vamos despachar esta encomendinha, tal como eu disse, Alter do Chão. Epa, azar, não cabe por pouco. Ora, quem quiser pode fazer as vossas questões, que eu respondo. Good vibes only.
Como é que é, Rolinho? Tudo positivo? Bicho, é site Barbashop Portugal, está aqui o nome do site e é só fazer a encomenda lá. E como trabalhamos com stock real, recebes a máquina na terça-feira. Agora vamos tirar aqui. Como é que é, Chico? Tudo positivo? Sonzinho, está top? Estão a curtir o som? Já não são todos que trabalham ao domingo, força nisso, Chico. Estamos aqui repletos de encomendas e para adiantar serviço, para não deixar acumular para amanhã. Já temos aqui bastantes encomendas, vamos fechar já algumas hoje. Obrigado, Chico. Grande abraço. Ora, vamos lá. Você vende aparelho em segunda mão, Luciano? Não, só vendemos equipamentos novos. Os aparelhos em segunda mão que nos chegam, pá, são desmantelados na nossa oficina barbeiro que temos para desmantelamento de material. Ou seja, só equipamento novo, que é para podermos dar os 3 anos de garantia ao cliente. Ora, está para alter do chão. Siga. Agora vamos à próxima encomenda. Ora, acabou de cair aqui a encomenda do Júnior Ferreira. Júnior Ferreira está a ver a nossa live. Ora então, uma Captain Cook Black Edition. Excelente opção, amigo Júnior. E uma caixinha de lâminas partidas Derby Premium.
excelente escolha. Trabalha todos os dias? Sim, Bruno Santos. O site Barbershop Portugal está aberto 24 horas, 7 dias por semana. Trabalha todos os dias, de dia e de noite. Então aqui uma bonita navalha da Captain Cook. Reparem aqui neste pormenor, toda preta, aqui com o símbolo da Captain Cook. É uma lâmina de carril, uma navalha de carril, que corre assim e depois encaixas aqui a lâmina e é só fechar e desfazer a barba. Bonita. Old School Stair Hair Stylist. Topíssimo. Ora, este encomendinho vai para Recarei. Uma caixinha de lâminas Derby, são as lâminas compatíveis, são lâminas partidas, isto é meia lâmina, compatíveis com esta navalha. Ora, vamos oferecer aqui uma caixinha de estancadores também, um reboçado e um autocolante aqui do... Vai ser aqui o escudo do... Não. Vai ser aqui o Capitão América e o Iron Man. Olha que espetáculo. Ora, como funcionam os estancadores? Há muito tempo que comprei lâminas e vejo isso. Amigo, isto, os estancadores, são umas carteirinhas em que tem aqui um produto que é estanque. Molhas aqui, molhas a pontinha aqui do fósforo, molhas a ponta do fósforo em água e depois passas na zona com ferida, com corte, com sangramento e isto estanque. É um estancador rápido. Tiras um, isto é unidose. Tiras um, aplicas na zona onde é para estancar e está feito. São estancadores rápidos. Vocês veem onde fica a oficina dele, no quarto de hóspedes da casa dos pais. É isso, intrudo, é mesmo isso. Aqui o Lindoso sabe que ele já esteve aqui. Acho que não há problema nenhum, pois não, estar a fazer isto no quarto dos pais. Não há problema, pois não, ou intrudo. Não há problema para ti. O som está top, sonzinho, estás a curtir? Oh, intrudo, para mim já é grande satisfação tu estás a assistir à minha live.
Olá, Biber. Vítor Ruivo, tudo bem? Tudo positivo, amigo? Praticas preços muito acima da média na tua loja online. Guerreiro, cada um pratica os preços que acha que deve praticar, amigo. É a lei do mercado. Quem quiser compra, quem não quiser não compra. Eu não estou a obrigar ninguém a comprar. Vamos à próxima encomendinha. Ora, a próxima encomenda é do Nuno Pinto. Ora, o Nuno Pinto de Vila Real adquiriu aqui esta máquina aqui, a Ragnar Comet Black, e utilizou o nosso cupom top top 10% de desconto e ainda vai levar, ainda quer levar também um spray lubrificante para lubrificar as lâminas da máquina. Vamos buscar uma Ragnar Comet Black Edition. Ora, aqui está. Ora, e aqui um sprayzinho da Ragnar também, para fazer pandan, para limpar e lubrificar as suas lâminas. Agora vamos só ver se a máquina está operacional, a funcionar. Para também, depois não haver reclamações da parte do cliente, também não há problema, a máquina tem 3 anos de garantia, por isso... Está top! Está top porque é da Barba Shop. É isto. Agora para Vila Real. E se quiseres aproveitar também podes adquirir este equipamento, metes o nosso cupom TOP TOP com letras maiúsculas e tens 10% de desconto. É isto! Aqui o Nuno Costa Pinto não perdeu a sua oportunidade. Ora, está, vai levar aqui uma gominha, ainda vai levar aqui um autocolante. Great times are coming. Pois Pedro, e as marcas de qualidade também vendes? João Silva, qual é a marca de qualidade que pretendes? Temos que ver, João Silva, se a marca de qualidade para ti também é a mesma marca de qualidade para mim. Por vezes a marca de qualidade para ti, para mim pode ser uma marca de qualidade inferior e não ter interesse em vender aqui. Oh João Silva, ainda não foste ao nosso site barbashopportugal.pt, pois não? Aconselho a ires ao site, pesquisares as marcas com que trabalhamos e depois volta novamente e faz a questão. Ora, vamos lá. O resto, João Silva, o resto são brindes. Só há duas. Não, João Silva, há marcas de qualidade que tu, se calhar tu ainda desconheces. Eu não sei há quanto tempo é que és barbeiro, eu sou barbeiro há 35 anos, ou seja, já passou várias marcas pelas mãos.
e já tem assim um know-how de saber quais são as marcas, digamos, de qualidade. Top, top, é na Barba Shop e tens 10% de desconto nesta shaver, nesta ou nesta. Ora, vamos lá. O sonzinho está top. João Silva, amigo, é só olhar aqui para a primeira linha, olha aqui, a seguir aqui ao cartaz, Barbashop Portugal, olha o que temos aqui, só na primeira prateleira, hein? Qualidade top, não sei se conhece algum deste equipamento. Recebi a encomenda top top, TI90, obrigado amigo, chegou tudo direitinho, isso é que interessa. Ora vamos lá. Ora esta encomendinha vai para Vila Real. É nóis. Valor da máquina, que máquinas são essas? Hugo Souza, isto é uma shaver, amigo, é uma máquina de barbear, é uma máquina para dar aquele efeito tipo gilete, para quem não quer usar a gilete, passa uma máquina destas e tem sempre a barbinha aparada a zero, fica lisinho, lisinho. Há quem use, também depois de passar um aparador, use isto como máquina de depilação. Oh, meu caro Hugo Souza, 31 ou 51, já nem estou a ver bem, Pá, se for para ficares aqui na live, pá, eu invento aqui a live toda, não há problema. Ponho-me aqui a inventar a live toda. Desde que tu assistas, está tudo para mim. Sinto-me confortável com isso. Agora não podes é sair da live. E é isto. Ora, para Vila Real. Pum, pum, pum.
Ora, vamos à próxima encomenda. Ora, quem quiser fazer alguma questão, pergunta, força aí. Ora, temos agora aqui a encomendinha do Nuno Silva. Ora, uma Wall Super Taper 5V. Wall Super Taper e um Proraso hemostático. Ora, uma maquininha da Wall Super Taper, a máquina branquinha, máquina Clipper. Ora, onde é que temos isso? Onde é que eu tenho a Super Taper? Ora, aqui está ela, uma Super Taper! Ora, e uma bisnaga de um estancador da Proraso. Qual é melhor shaver, Ragnar Wall ou Ragnar Hugo Ribeiro? Depende para qual é a utilidade que vais dar. Se é uma utilização doméstica, amigo, recomendamos aqui a Ragnar. Se é para uma utilização profissional, recomendamos a da Wall. Ora, esta encomendinha vai para Braga. Como é que é, António Sousa? Tudo bom, amigo? Cá estamos, na luta. Ora, um dropzinho. Work, sweet work. Não curta a marca JRL, Simão. Simão, o problema da JRL. Simão, o problema da JRL, opa, é a nível de assistência. Nós não temos, não vendemos JRL, mas reparamos JRL. Ou seja, nós não vendemos JRL porque a marca não fornece peças para reposição. E é muito difícil, não é? Nós como fornecedores, como vendedores, estamos a dar 3 anos de garantia sabendo que a marca não fornece peças. É complicado. Marca Bandido, vendes o Russell ou Mr. Names? Já foste ao nosso site Barbershop Portugal e pesquisaste por Russell ou Bandido? Vai lá dar uma saltada. Ora, quando a JRL mudar a sua perspectiva de mercado e começar a fornecer assistência técnica, aí não temos qualquer problema nenhum em vender e reparar o JRL. Neste momento só fazemos reparações. Sim, mas Depot não encontro. Mr. Names, tu perguntaste por Bandido ou Russell, não perguntaste pela Depot. Se perguntasses pela Depot, eu dizia-te que não tinha, mas temos Russell e Bandido, certo? Eu respondi à tua questão. Se tivesses perguntado, tem Depot? Eu dizia, não, não temos Depot. Ora, vamos lá mandar esta maquininha para Braga.
Olhem aqui as novas máquinas que chegaram, da Ricky Parodi. Máquina corte de clipper, topíssima, metálica. E máquina de contornos, metálica. Só qualidade, novidade aqui na Barbershop. Ora, fica mais barato levares o pack do que levares cada uma individualmente. Gentlemen in the mix. Qua
quanto fica esse conjunto novo que veio? Ricardo, pegado, tens que ir ao site e escrever Metallica e vês lá o preço no site. Fica mais barato se comprares o pack, a encomenda é lá que tens que fazer. Boa, vende a cabeça da Shaver Ricky Parodi. Oh, Pedrinho, já foste ao nosso site e pesquisaste por Shaver Ricky Parodi e pela sua cabeça de reposição? Se vendemos o equipamento, também temos as cabeças de reposição. Sim, estão disponíveis. Se não conseguires encontrar a cabeça de reposição, manda o link para o nosso apoio ao cliente no, dentro do site, no canto inferior direito, e a gente manda mensagem com o link correspondente. Essas máquinas de alargar são aquelas que rapam o cabelo e barba tipo gilete? Sim, Dias, são estas mesmo. Mr. Names, como é que é? Tudo positivo, Mr. Names? Sim, pareceu-me meio a tripar na resposta. Acho que não mereço esse tipo de ironias. Não estou a perceber, Mr. Names. Qual o valor, Dias? Qual o valor de quê, amigo? Site Barbashop Portugal. Ragnar Comet, adicionar ao carrinho, adicionar os portos de envio. Se quiseres 10% de desconto, meter o desconto com o nosso cupom TOPTOP e assim já sabes o preço, Dias. Está tudo aqui explicado. Nada, sempre às ordens. Agora vamos lá mandar esta taperzinha. Agora vamos pôr ali as novidades. Esta caixinha. Essas novas trazem pentes. Ricardo Pegado, excelente questão, amigo. Ora então, eu não sei se foste ao nosso site, lá no site tem lá o descritivo do detalhe sobre a máquina e os pentes que acompanha. Se fores ver o descritivo, lá diz os pentes que traz. Ora então, diz que traz 4 pentes. Pente 1,5, 2, 2... 0.4, 3 e 4,5. Traz 4 pentes.
E aqui, relativamente aqui ao operador, traz também três pentes, traz o pente 1, 1,5 e o 3 milímetros, que é para dar aquele disfarce na barba. Estas máquinas, todas elas têm a carcaça em metal, muito bonitas, são muito bonitas. Aliás, até vou abrir aqui uma, que é para ver. Exato, Ricardo, tens que ver a descrição do material. Ora, vamos lá ver isto, vamos lá ver se isto aprova. Ouvi falar muito bem desta máquina de contornos, muito bem mesmo. Traz aí, espetáculo, traz aqui um saquinho, top. E olha que bonito, é pequenina. E é muito fixe, parece um porta-chaves. Que show! Olha, é a trimmer mais pequenina que eu tenho aqui. Ui, é brava! Muito top! Olha, estou impressionado. Olha, isto por exemplo é muito bom, por exemplo, para cabeleireiras que querem fazer aqueles contornozinhos nas clientes, assim para uma mão pequenina. Isto até parece um porta-chaves. Está muito fixe. Estou impressionável. Ora, até vou deixá-las aqui assim. Isto agora despertou a minha curiosidade, até vou ver a grande agora. E exatamente, é isso, Ricky Silva. Faz o mesmo efeito que a Wall Detailer. Sim, é uma máquina de contornos. Exatamente. Só que esta é muito pequenina. É muito fixe. Olha aqui a de corte. Esta de corte é maior. Ah, bonita. Tem aqui um símbolo de um touro. Deixa lá ver. Deixa tirar a prova de novo. Gosto. Gosto, olha, tem uma pegada tipo, estou a jurar que isto é uma carcaça da UOL, tem uma pegada, ei, matou-me agora, esta máquina matou-me, alavanca de catraca, curto, olha, show, já me conquistou, olha, silenciosa, ui, eu vou vender toneladas desta máquina, toneladas. Já me conquistou. Olha, esta está paga. É só para ver aqui o material que traz. Pentes especiais com agarre metálico. Carregador, óleo. Olha, esta máquina vai ser um sucesso, é o que eu vos digo. Se eu não vender umas 500 até ao fim do ano, eu fecho a loja. No mínimo. Se eu não vender 500 unidades destas máquinas até 31 de dezembro, fecho a barbershop. Bonita. Ah, vai ficar aqui assim. Curti, top, eu acho na máquina. A de contornos é que... A de contornos matou-me. Olha que espetáculo. Pô, show. Ah, acabou. Acabou a promoção aqui. Já não, nem é a promoção. Acabou a promoção das shavers. Eu agora quero vender a estas. Fechou. Ricardo Pegado, as duas ficam por 110€. Ricardo, é o preço que está no site, amigo. Tenta adicionar ao carrinho, faz o pagamento e vês quanto é que pagas no final, amigo.
É? Olha, foi abaixo do computador. Vou ter que reiniciar. Vou ter que reiniciar o computer. Ora bem, esta caixinha não trazia uma tampa? Esta não traz tampa. Manos, estas máquinas são show. Estou a curtir este equipamento. Olá, viva! Ora, máquina de barbear para rapar. José Martins, máquina de barbear para rapar. Sim, José Martins, temos. Temos aqui dois modelos, Ragnar Comet. Cinza e Ragnar Black. Topíssimo. Pedro, estou indeciso entre a Wall e essa. Ricky, e qual era a Wall que querias adquirir? José Martins, José, a encomenda é feita na nossa plataforma, que é barbashopportugal.pt, é lá que tem que ver o preço da máquina, mas ela está a 49,50. Se utilizar o nosso cupom TOPTOP, com letras maiúsculas, ainda tem 10% de desconto. Por isso é lá que tem que fazer a encomenda. Ricky Silva, querias a detailer pequenina? Qual delas? A Barrett? A detailer pequenina, há três detailers, tem a Barrett, tem a detailer e depois tem aquela, tem a All Align. Agora o computador está a reiniciar. Obrigado, Ricky Souza. Tudo positivo, amigo. Bruno, a Wall é top. Sim, Bruno, a Wall é topíssimo. Berlindes do, do Bertinho, claro, oh, Berlindes, os chineses não trabalham ao domingo, eu tenho que trabalhar também, os chineses trabalham ao domingo, a barbershop trabalha ao domingo. Ricky Silva, detailer é detailer, amigo. Se, Ricky Silva, se vais usar a máquina em ambiente profissional, recomendo a Wall Detailer. Se vais usar para uso doméstico, amigo, acho que é uma máquina boa demais para usar em ambiente doméstico. Esta aqui cumpre a função.
Aqui é metálica, de contornos. A hora que está a 140 é o Aldi Taylor. Agora vamos fechar. Ainda não fechei este. Já me estava a esquecer de fechar esta Super Taper. Mas assim só uso uma, ela corta mesmo zero. Ricky Silva, todas as máquinas de contornos, as trimmers, cortam a zero, amigo. As trimmers cortam exatamente zerinho. E tem o mesmo comprimento de lâmina da. Tem o mesmo comprimento de lâmina da detailer, que é 4 cm. E depois, se for preciso lâminas, também vendemos as lâminas. Eu vou já fazer uma demonstração dela. Podemos encontrar esperança no recomeço. Começar do zero. Esse é um dos motivos. Olá, amiguinhos. Acabamos de receber mais dois belos equipamentos. Aqui, Ricky Parodi Metallica. Máquina de contornos, máquina clipper, máquina de corte. Ora, vamos começar aqui pela clipper. Ora, podes encontrar no nosso site pelo nome Metallica. E porque é que se chama Metallica? Porque tem o corpo todo em metal. Aqui esta base em alumínio e depois tampinha cromada. Acompanha com uma lâmina taper e uma das particularidades é que traz alavanca de catraca de 5 posições. Topíssimo! Vamos para lá trabalhar, silenciosa. Acompanha aqui também com carregador
carregador, o cabo para o carregador, uma escovinha de limpeza, um óleo e 4 pentes. 4 pentes níveis que depois podes ver na descrição do equipamento. Já um equipamento já disponível na Barbershop Portugal. Top, top, é na Barbershop. Vamos passar aqui à máquina de contornos. Ora então, relativamente aqui à máquina de contornos, o que é que me surpreendeu nesta máquina trimmer de contornos? É que ela é muito pequenina, parece um porta-chaves, meus amigos. E também, lá está, metálica, toda metálica, carcaça e tampa em metal, lâmina de 40 mm, 4 cm, muito leve, não parece o peso, atendendo à carcaça de metal. Pensava que seria mais pesada, mas não, é extremamente leve. E aqui, olha aqui o leãozinho. Só força. Ora, esta máquina também acompanha aqui com, vamos ver, tem aqui 3 pentes. Isto, quando é novo, é sempre difícil de tirar. Isto vem tudo compactado. Oh my God! Ah, olha que bonito! My friend, 3 pentes, carregador, cabo de carregador, escovinha de limpeza e óleo. Top! Ora então, mais dois belos equipamentos aqui a juntar à nossa loja online, entrega em 2 dias úteis, estoque real, e podem fazer as vossas encomendas, a partir de já estamos disponíveis para receber encomendas, depois se for preciso lâminas de reposição também temos, damos garantia e assistência a esta marca e este equipamento, por isso é tranquilo. Aí está. Como é que é? São bonitas, João Pereira, por acaso são muito bonitas. Eu acho que vou vender para aí umas 500 até ao fim do ano. Já disse aqui ao pessoal, se não vender 500 unidades de cada uma, até ao fim do ano eu fecho a loja. Da One, as duas máquinas, o conjunto é da One. Se chegas ao site Barbershop Portugal, pesquisas por metálica e compras o pack. Está lá. Então, uma cabeça para a Vanish e uma lâmina Skeleton T-Blade 707Z, é para garvão, ora uma cabeça de corte Vanish. Ora, uma cabeça de reposição para a Shaver The Wall, Vanish, e uma cabeça T-Blade 707ZE para Babyliss, máquina de contornos trimmer da Babyliss, uma reposição original. Olá, boa tarde, Léo. Tudo positivo, amigo?
Acho que a Wall corta mais rente que a VGR Trimmer que tenho. Oh, Ricky Silva, tudo passa por um ajuste das lâminas, amigo. A lâmina da VGR dá para ajustar e a da Wall também. Tem que se ajustar as lâminas. Mas a detailer corta muito curto. E ainda dá para regular, dá para fazer zero gap. João Pereira, Ricky Silva, pois, não sei como se ajusta a lâmina. Ricky Silva, o ajuste de lâmina é uma coisa bastante minuciosa e precisa. Recomendo que seja efetuado por um técnico experienciado em ajustes de lâminas. Porque senão desmontas a lâmina e depois não a consegues montar. É sim, elas já vêm ajustadas de fábrica, não é? O problema, se puseres a lâmina mais curtinha, tem que ser afinada, que é para depois não magoar, porque também se ficar curta demais, pode magoar e cortar e picar. Atenção! Por vezes, mais vale não mexer no que está já afinado, não é? Só se ela tiver alguma queda, empenar a lâmina. Ora, temos aqui a encomendinha do Orlando. Ora, uma Shaver Finish da Wall. Top, um Ice Blade e um Shaver Cleaner. Ora, mais uma maquininha top da Wall, uma Shaver Super Close. Esta corta muito curtinho. Esta é muito top. Ora, um Ice Blade. Ora, um Ice Blade a fazer pandan. Thank you.
ver aqui, o Nishman Shaver Cleaner. Agora vamos ver se eu consigo meter isto tudo só numa caixinha. Não vai caber. Ora, esta encomendinha vai para Oiã. Vai para Malhapão, Malhapão, Oiã. Quem é que é de Malhapão e nos está a assistir neste preciso momento? Em Malhapão. The One, esta trimmer, parabéns os guizos. The One, esta trimmer não é para aparar os guizos, amigo. Esta máquina não é uma máquina depiladora. Não é recomendável para aparar os guizos. Para aparar os guizos é a VGR 951. Pelo contrário, esta máquina, se passares no guizo, desconfio que o guizo vai à vida. Ou seja, ficas só com um guiso. Exatamente. Ora, a maquininha indicada para cortar o guiso é esta aqui, a VGR 951.
gente, olha aí, eu vejo, ó da One, eu vejo o João Pereira, que o João Pereira tem uma. O João Pereira sabe do que fala. O João Pereira é prova viva que a VGR 951 funciona. Olha aqui o Rick e Silva também tem uma. Muito top, Lionel Marques, grande abraço, amigo. Mano, como barbeiro diz-me, como terminas as linhas da barba quando aparas e rapas, se é que percebes? Gil, é assim, para ficar um corte fixe, é assim, eu já aparo a linha da barba já por intuição, porque já são 35 anos a alinhar barbas. Recomendo, por exemplo, agora se não tens assim grande experiência, pá, recomendo usares um lápis e um pente ou algo que consigas marcar, tipo uma régua. Nós temos à venda no site lápis brancos, que é para delinear, o pessoal que está a começar, mete assim a régua ou o esquadro e marca com o lápis branco e depois com a navalha vai tirando, temos aqui estes esquadros. Temos aqui estes quadros que são os Bird Shapers, para quem está a aprender. Este quadrozinho tem assim, fica mais reto ou ficar mais arredondado, é só encostar a cara, passas uma máquina de contornos ou delineias com um lápis branco e depois é só ir tirando, removendo com a navalha. Quem já está mais experiente já faz aquilo mesmo freestyle. Ora, meus amigos, vou vender uma Ragnar máquina de barbear Butterfly. Ora, é para Charneca Caparica. Ora, é 429, uma Ragnar, aquela maquininha que o teu avô, o teu bisavô usava. O teu avô é que estava certo, lamininhas. Olha aqui, olha que bonita, esta máquina... Isto é só economia, compras a máquina, depois compras uma caixinha de lâminas, que é o que fez aqui o nosso amigo Henrique, comprou uma caixa de Aster de 100 lâminas, durante 2 anos não precisa de se preocupar, porque pode fazer a barba tranquilo durante 2 anos. Esta aqui é a Butterfly, metes a lâmina inteira aqui, vou exemplificar aqui com uma lâmina. Uma lâmina inteira de barbeiro. Encosta aqui. Oi? Aí está, a lâmina entrou. Depois é só rodar
fecha e é só delinear e é só desfazer a barba em movimentos perpendiculares. Topíssimo, cada lâmina destas da Astra dá para fazer 6, 7 barbas, por isso durante 2 anos pelo menos. Agora vamos também vender, já o cliente já comprou também uma caixa de Astra. Ora, 20 carteiras de 5 lâminas, são 100 lâminas para barbear. Topíssimo. Para Charneca da Caparica. Exatamente, Flávio, teu pai tem uma igual e pergunta-lhe a ele: ó pai, quanto é que tu gastas a desfazer a barba por ano? Ah, gasta pai aqui 10€ por ano. O único investimento que teve a fazer foi a máquina. De resto, o resto das lâminas são acessíveis. Ora, este Charneca da Caparica e um Nobiside Blade Care. É nóis! Ora, ainda vamos oferecer aqui uma carteirinha de estancadores, caso haja algum corte. Sem contar. Um cabeçadinho. Best choice. Ora, aqui uma amostrazinha do nosso novo perfume, Hoseus. Yodema, Hoseus. Quanto custa o spray de sal level 3, aquele preto e azul? Flash My Hook. Site www.barbashopportugal.pt. Level 3 spray de sal. E já vês o preço, depois adicionas ao carrinho, serão adicionados os portes de envio correspondentes e depois sabes o preço final a pagar. Estou a precisar desse spray, o meu barbeiro já não tem disponível. Flash My Hook, site barbashopportugal.pt, www.barbashopportugal.pt, level 3 Sea Salt Spray, adiciona ao carrinho, depois serão adicionados os portes de envio correspondentes, nomeadamente dependendo da localização onde nos está a ver. O site calcula automaticamente porque está ativado por inteligência artificial e ele calcula automaticamente os portes. E depois é só fazer o pagamento com os meios disponíveis no site: multibanco, PayPal, cartão de crédito, Klarna. É o normal. Obrigado. Exatamente, aí o Joãozinho já colocou o nome do site. Essas Ragnar são muito bonitas, são João Preto, são muito top, por acaso. Isto é agora uma maquininha de barbear, está outra vez a voltar à baila. O pessoal começa a fazer contas, quanto é que gasta em cabeças para as lâminas de barbear, para as cabeças para as máquinas de barbear. E uma cabeça para, sei lá, quanto é que custa uma cabeça para a Mac 3? Jesus! Quase que é preciso deixar um rim. Uma cabeça da Mac 3, compras uma caixa de 100 lâminas da Astra.
Sim, João Pereira, a queixeba também é dentro do... Aliás, João Pereira, a queixeba até é melhor porque a queixeba consegues regular a curvatura da lâmina, é muito top. Estas aqui são mais básicas, também são mais baratas. Purity, the one, aqui o João Pereira já disse, temos o K1 Purity, ou então tens o Revlon Pro U Balancer Anticaspa, são as duas opções que temos aqui de oferta. É só pesquisares por caspa no site www.barbashopportugal.pt, pesquisa por caspa e aparece tudo relacionado com caspa, nomeadamente shampoos. Ainda há ver na Pantene, ainda há disso, Jesus, como é que é possível ainda existir shampoo da Pantene? Vamos lá, isto não para de chegar encomendas, agora já temos duas encomendas e uma delas vai para a Irlanda, topíssimo, Irlanda, Pedro Gomes, ora uma VGR 951 para a Irlanda, obrigado Pedro Gomes. Vamos já tratar desta encomendinha. Pedro Gomes está-nos a ver aqui da live. Prepara aí a minha encomenda que acabou de entrar. Hello Gomes. É isso, Hello Gomes. É para ti esta encomenda para a Irlanda. Estás na Irlanda? Vou já tratar da tua encomenda. Thank you.
Manda vir. Estou. É isso, é isso. A ver se ainda chega esta semana. Hello, conta lá para o fim da semana. Sabes que isto internacional anda a passo de caracol. Pá, mas vai ser expedido amanhã, vai sair amanhã. A única garantia que te dou é que sai amanhã. Agora depois é entrega aos operadores logísticos. Pá, lá para a última semana de dezembro já deves receber. Deves receber depois do Natal. Just kidding. Ora, vamos lá. Segues-me, Mariana? Não sei, Mariana, não sei se te sigo. Não sei. Depois, quando acabar a live, eu vou ver se te sigo ou não, está bem? Então vamos lá, Ormão VGR Blue. Uma VGR azulinha. Dimitrios, como é São Chopanza? Onde se pode comprar esses óculos que usas? Leni Pinto, na barbashopportugal.pt. São os óculos C06 polarizados. Dimitrio, como estás? Como está você? Ora, meu caro Pedro Gomes, está a funcionar? Está topíssimo! Qualidade garantia Barbashop. Está tudo, óleozinho, cabo, pentes, escovinha, tudo em conformidade. Esta já está benzida.
Agora vamos prender aqui um saquinho. Para a Irlanda. Como é que é, Nuno Félix? Grande abraço, amigo. Tem que ser, tem que ser. Opa, aqui o pessoal da Irlanda, depois a fazer encomendas ao domingo, o gajo tem que fechar encomendas. Pá, este pessoal da Irlanda são lixados. Não deixam um homem descansar. Boa tarde, a Captain Cook Roadster corta a barba, pente zero ou deixa algum pelo? António Simões, a Captain Cook Shaver é para cortar a zero, não deixa nenhum pelo para trás. Só se o pelo estiver comprido. Se o pelo estiver comprido, tem que passar um aparador primeiro e depois passa a shaver. A shaver, a particularidade das shavers é que as shavers só cortam pelo até 1 mm de altura. Se estiver muito grande, se o pelo estiver curvado, tem que passar um aparador primeiro e depois aí passa a shaver para dar aquele efeito lisinho. Mas isso não é só com a shaver da Captain Cook, é com qualquer shaver. Exatamente, aí o João Pereira já explicou como é que se deve utilizar a shaver. Se o pelo estiver muito grande, pode passar aqui esta metálica, esta trimmer metálica, e depois a seguir passa a shaver. E aí posso lhe garantir que não fica nenhum pelo para trás. Ora, e temos também aqui uma encomendinha do Luís Miguel. Luís Miguel, estás a assistir à live? Thank you.
agora vamos fechar aqui a encomendinha do Luís Miguel. Ora, Luís Miguel, uns óculos C06 e 3 shampoos da Anticaspa. Para que é luxo, obrigado! Ora, uns óculos iguais aos meus! Ora, onde é que eles estão? Onde é que eles estão? Ora, aqui uns óculosinhos aqui da Barba Shop C06, óculosinhos para conduzir à noite. E 3 shampoos anti-caspa, shampoo de qualidade, shampoo balancer da Proio. Topíssimo! Aqui é só material de qualidade. Ora então, 3 shampoos de qualidade anti-caspa da Balancer. Pedro, um aftershave fixe. The One, amigo, aftershave é como os perfumes, isso é muito relativo. Ah, temos os da Nishman Cologne, temos os da Bandido, temos os da Immortal. Mano, é muito aftershave. Temos da Proraso. Ora, vamos pedir esta encomendinha para que é luz. Quer luz? Quer luz ou sem luz? Com luz ou sem luz? Oh mano, The One, opá, Immortal ou Bandido ou Nishman, aftershaves, top. Se fores ver os aftershaves da Nishman Cologne, têm associado um perfume, são associados a um perfume. Pá, todos são bons, tens que ver. Tens que ver qual é a fragrância que gostas mais. One Million. Aqua di Gio. Como é que é, Larinha? Tudo bem? Tudo positivo? E tu? Estás boa também? Isso é que interessa. Tudo positivo. Nada como começar aqui a segunda-feira top. Sempre a trabalhar nesta segunda. Obrigado, Larinha. Obrigado. Obrigado pela Rosinha, Rosinha, Rosinha. Tenho uma máquina igual, é uma grande máquina. Telmo, não me digas, tens uma máquina de metálica. Tens uma máquina igual a esta? Show de bola, não é? É muito fixe. Olha, eu fiquei surpreendido, foi com a trimmer, pequenina, top. Posso-vos dizer que é das trimmers mais pequeninas que tenho aqui. Ora, esta encomendinha vai até que é a luz. Ora, já temos aqui o Telmo 11 FX a dizer que esta máquina é altamente top. Thank you.
tenho uma, custou-me 260 na altura, foi um rapaz amigo que me arranjou. 260? Oh, Telmo! 260, estás enganado, oh, Telmo. Estás se calhar a falar numa wall. Isto não é uma wall, amigo, isto é uma metálica da Ricky Parodi. Mano, esta máquina está a 70 paus. Salvo eu. Igualzinha a esta. E Telmo, foste comido. 260 euros. Jesus. Foste roubadinho. Mano, eu estou a vender um pack destes a 110 euros. Trimmer e máquina de corte, que já com promoção. E aí, da Wall. Ah, sim, está bem, então. Essa acredito. Essa é. Essas da Wall agora estão avaliadas em cerca de, quem tiver original, pá, 1500, 1700 euros. Isto é, nova na caixa, sem utilizar. É dos 100 anos, é 1919, a centenária. Sim, sim, o formato é idêntico, sim. Só que esta é mais leve do que a Wall. E esta, por acaso, tem uma coisa gira, que tem uma alavanca de catraca, e que a Wall não tem. Esta tem alavanca de catraca, muito fixe. E também é mais silenciosa. Tem disponível a Babyliss Pro Astris Foil XF2 António Simões. Isso terá que ver. Assim, nós trabalhamos com stock real. Tem que colocar esse código da máquina, a referência da máquina, e ver se está disponível no site. Que cor é que é, António Simões? É a amarela, a prateada ou a negra? Olha, tenho aqui, não sei se é esta. Tenho aqui esta à mão, não sei se é esta que pretendo. Esta aqui é FX-FS2E, não sei se é esta. Telmo, Onze, sim, amigo Telmo, eu também trabalho com a Wall, dá-me assistência e sou reparador oficial da Wall também. Qualquer problema, se precisares de peças para as tuas máquinas da Wall, nós temos à venda na Barbershop Portugal. Temos tudo da Wall, tudo o que precisares nós temos. Aliás, se fores ao nosso site, barbashopportugal.pt, é só escreveres Wall e, olha, passas ali 3 horas a ver material da Wall. Material que mais ninguém tem. Toalhas de praia da Wall. Toalhas da Wall. Material, máquinas que vão chegar aí. A Black Combo, que é uma máquina, uma clipper negra, com um detailer negra. A Vapor, que vem chegar agora em dezembro. Temos tudo em primeira mão. Se é Wall, é aqui, a Barbershop tem tudo. Agora vamos à próxima encomenda. Exatamente, Telmo, se quiseres fazer a reparação, manutenção nas tuas máquinas da Wall, podes ver aqui o meu outro canal que tenho aqui no TikTok, Oficina Barbeiro. Pá, está a ser aí o canal que está a ter aí mais adesão, nomeadamente a nível de reparações da Wall, Oficina Barbeiro. Sei, possivelmente já viste no TikTok, no Facebook, estamos a arrebentar aí com as reparações das máquinas da Wall, topíssimo. Jonan Romero, onde compraste essas prateleiras? Jonan Romero, na MaxMax. Mas a MaxMax tem lá a secção das prateleiras, tem lá estas prateleiras. Olha a encomendinha do Adelino.
Ora, encomenda do Adelino. Ora, uma cabeça para a Super Close, um óleo da Yandis, um pente Jaguar Airline 505 e um pente Jaguar Airline 525. Temos isso. Agora um óleo lubrificante da Yandis. Ora, uma cabeça de reposição para a Shaver Super Close. Ora, um pente 505 e um 525. Ora então, aqui dois pentes, aqui um pente de corte e um pente de rebaixar, top qualidade, Jaguar. Jaguar é Barbershop Portugal, Portugal é Barbershop, é Jaguar. São caras, abraço amigo. Jonai, aqui nós também, assim, nós temos material de qualidade e também primamos por ter estantes de qualidade. Pá, agora se é caro para si, pá, certo que terá que procurar outras mais baratas, não é? Eles têm lá prateleiras mais baratas. Telmo, aquela Babyliss 2 Pro fica a quanto? Telmo, amigo, tens que ir ao site ver lá o material que está disponível. Não sei qual é que estás a falar. Babyliss Pro 2, que é isso? Babyliss Pro 2, não conheço. Como é que é, Martim? Fernando, estou de positivo. Babyliss Shaver, Babyliss que mostrou há pouco. Ah, esta aqui. Esta Babyliss Shaver, amigo, eu creio que está para aí a 140 paus. Não tenho a certeza, mas acho que é isso, 140. Essa tem boa cara, amigo, isto é uma Shaver Babyliss profissional, prateada. Há três cores, há prateada, há dourado e há negra.
Tenho uma, mas está meio encravada. Telmo, o que é que se passa com a tua Babyliss? Nós fazemos reparação em Babyliss, amigo. Se quiseres, podes mandar a tua máquina aqui para a nossa oficina barbeiro. Nós fazemos reparação em material Babyliss. Às vezes pode ser um pequeno componente que esteja com desgaste já e colocamos a tua Babyliss totalmente otimizada novamente. Posso mandar como, amigo? Telmo, entra em contacto comigo aqui no link que vais ao meu perfil aqui da Barbershop Portugal, ou então na Oficina Barbeiro, ou então entras dentro do site, no canto inferior direito tem o símbolo do WhatsApp e falas comigo através de lá e eu mando o procedimento da reparação. É assim que funciona. Tens aqui no perfil, tens aí o Linktree, ou então dentro do site, no canto inferior direito, o símbolo do WhatsApp. E falamos por lá. Depois, após, quando receber o equipamento, faço o diagnóstico, vejo quais são os componentes necessários e informo, se for para proceder à reparação, a gente repara. Exatamente, é isso. É a mensagem privada. Eu só recebo mensagens, eu não atendo chamadas, eu só recebo mensagens. Comigo é tudo por mensagem. Ok, Dani, fica a aguardar. Nada, Telmo. Grande abraço. Telmo, segue aqui o nosso canal Oficina Barbeiro, aqui no TikTok também. Vês lá as reparações. Fazemos reparações em wall, Babyliss, whatever, o que aparecer. Gama Pew, Gama Boost. João Gomes, este boné está à venda no site Barbershop Portugal, é o chapéu Parental Advisor, Explicit Content, e também temos com várias cores, temos branco, preto, pá, é top, é na Barbershop, é só escreveres Parental Advisor e aparece lá os modelos todos. Em 20 anos a acompanhar empresários no crescimento das suas empresas, eu aprendi que há três triangulamentos. Nada, João Gomes. Sempre às ordens, amigo. É só fazer a encomenda no site. Ora, esta encomendinha vai para Vilares. Ora, temos aqui a encomendinha do João Garcia, uma cera em pó da Marmara Barber Powder, Styling Powder, cera em pó. Thank you.
Ora, uma seringa em pó da Marbara Barber. Ora, isto vai para Santarém, Santarém. Santarém, uma bonita cidade. Estive lá 2 anos de férias em Santarém. Santarém é um povo bastante hospitaleiro. Obrigado, Telmo. Esses óculos são diferentes. Sim, Jonaios. Estes óculos são diferentes. São óculos para conduzir à noite. Vamos à próxima encomendinha. E acho que é a última. Ora, e tinha que ser também para finalizarmos aqui com uma VGR951. Só podia ser uma máquina depiladora top. Ora, esta é... Ora, a azul foi para a Irlanda. Esta aqui vai para a Hermesinda. É próximo da Irlanda, Hermesinda. Uma VGR951 pretinha, Black Edition. Vamos ver se está o preço. Está top. Funciona. Thank you.
Ruben Pacheco, não conhece a nossa guia, nosso site, Barbashop Portugal? É sempre grande sonoro, mano. Thank you.
É este, é este. Agora vamos lá finalizar esta encomendinha. Tudo positivo. Como é que é, White Snake? White Snake. É esse? Exatamente, mais um que está farto da telha dela e comprou uma máquina em condições que não corta, não fere, não magoa o kiwi. Exatamente. Exatamente, Miguel Anjo. Este é um operador depilador ideal para passar nas partes íntimas, nomeadamente nos kiwis. É a nossa máquina top de vendas. VGR, sim, Hello Gomes, exatamente, já só tem uma em stock, sim. O que eu estive a fazer há bocado foi a solicitar ao nosso fornecedor mais 50 unidades de cada. Esta máquina sai que nem água. Já fiz a requisição ao distribuidor para trazer mais 50 modelos. 50 modelos não, 50 unidades de cada cor. Azul ou preto. Não é para me gabar, mas já vendi centenas de máquinas destas. Centenas. Mais de 300. Mais de 300. Oh, mas muito mais. Por que será? Mas na boa, muito mais de 300 máquinas. Sim, pode usar no chuveiro, ela é estanque, exatamente. Esta pode usar. Ora é isto, meus amigos, já estamos aqui desde as 2 da tarde, são 6:30, vamos finalizar a nossa live, sim, é a prova d'água, Miguel Ângelo, vamos finalizar a nossa live, amanhã estamos aqui novamente para fechar mais encomendas, está? Grande abraço, obrigado, um resto de bom descanso e aproveitem este domingo, tá? É o que eu vou fazer agora, é aproveitar o resto do domingo, obrigado. Thank you.